Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Pessoal, ontem à tarde eu saí com a minha mãe, saí com a Milka e a Valentina, fomos nós quatro bater perna no centro de Suzano. Acabou que nós voltamos para casa, já era bem à noite, já era umas 8 horas já. Por um lado foi bom, porque tava muito calor, então a gente não sentiu tanto, porque aí logo já caiu a noite, já deu uma refrescada, então por um lado foi bom. Então vou aproveitar e vou mostrar pra vocês o que eu comprei e vou dar uma limpada ali na minha cozinha. Então se você tá passando e ainda não é inscrito, já aproveita, já se inscreve aqui no canal, habilita o sininho que você vai ser notificado de todas as novidades que eu colocar. Então, vamos lá comigo! Então, gente, antes de partir para a cozinha, eu já vou aproveitar e vou mostrar aqui para vocês algumas coisinhas que eu peguei, tá bom? Vamos começar por esse cachepô. Ele é pequenininho, que é para suculenta. Olha só que coisa mais linda que é. É uma raposinha, tá vendo? Aí tem esses pezinhos altos aqui. Olha só como é linda. E ele é rosé. É da cor que eu amo, gente. Eu amei. E tava numa promoção muito boa. Se eu não me engano, era R$30. Eu paguei 15. Vocês não estão acreditando. Nós fizemos a festa, minha irmã, então... Eu acabei que eu só peguei esse aqui, mas minha irmã fez a festa. Já tava no finalzinho, já. É uma lojinha que eu gosto muito de ir. Então, imagina, né? Aí juntar amizade e tudo mais... Aí ela fez um super desconto pra gente. E esse aqui, e como não podia ser diferente, olha essa caneca, que coisa mais perfeita. Tem o rabinho do gato, e aqui a ilustração é de um gatinho, né? E o rabo é em relevo. Olha que coisa mais linda essa caneca. Eu amei, nossa, e quando eu vi, imagina, não podia ficar assim, né? Já tratei de pegar uma pra mim correndo. E vou aproveitar também para trocar o meu porta-detergente da pia, porque aquele lá já tá bem feio, ele era de plástico, aí eu peguei esse aqui que ele é de vidro, aí tem essa válvula aqui, e na minha pia eu sempre deixo um creme de hidratante para as mãos. Aí eu peguei 2 iguais, que é para fazer o conjuntinho, né? Só vou mudar a embalagem, mas aí eu já desenhei. E, deixa eu pegar essa parte aqui. Eu peguei essa cestinha, gente, pra colocar a buchinha, pra deixar embaixo da pia. Pra ficar mais organizadinho, mais bonitinho. E peguei essa outra lâmpada aqui, gente, olha isso. Essa daqui, ela é muito forte. Eu vou estar colocando lá no meu armário, na parte do cantinho do café, porque eu tô achando já que aquelas estão bem fraquinhas, aí eu vou colocar essa daqui, ela é bem mais forte. E por fim, eu vou até levantar, pra ficar mais fácil pra mostrar pra vocês. Olha isso aqui, gente. Eu não sei se vocês já viram, é um cesto de roupa suja, mas ele é de saco. Eu não sei se vocês já viram desse modelo. Aí eu peguei nessa cor, que vocês já sabem que eu amo. Aí tem a estampa de um gatinho e tá escrito, não é preguiça, é paz interior, gente. Eu vou abrir aqui pra vocês verem como que ele é legal, tá bom? Isso aqui, a minha irmã pegou uma pra ela também. Ele é de saco, tá vendo? Ele tem um arame. Aí, você abre assim a perninha aqui, ó, e olha que legal. Que fica, ó, tá vendo? Deixa eu afastar um pouquinho mais. Olha como é legal. Gente, olha como que é legal. É um saco, tá vendo? Ele é impermeável, ele é bem grosso e você coloca assim no banheiro, onde você quer deixar esse cesto de roupa suja. Gente, foi um achado ter encontrado isso daqui e com preço tão legal e do jeito que eu queria, com a cor que eu queria. Então eu já mesmo corri e garanti o meu. Então, gente, foram essas
as comprinhas que eu fiz isso usando ontem. Então, gente, eu fiquei muito animada, porque eram coisas que eu já tava, assim, namorando há algum tempo. E deu certo de comprar do jeito que eu queria e na cor que eu queria. Então, imagina, eu voltei pra casa toda radiante. Bom, agora vamos partir pra cozinha, gente, que o serviço nos aguarda. Gente, eu vou começar, então, desocupando essa bancada aqui da pia, para poder limpar ela direitinho. Vou tirar o pó ali daquela estante de madeira, porque aí fica mais fácil para estar limpando, passando uma buchinha, para poder limpar bem até os rejuntezinhos das cantoneiras ali em cima. E aí, depois, já venho aqui nesse balcão também e já faço a mesma coisa. What you do to me, there's nothing left to see. You left me in the dark now, and I'm blended with disease. What you do to me, maybe it's my dignity. Gente, parece que não, mas olha como empoeira esses cantinhos. A gente tem que tirar mesmo as coisas pra limpar, porque fica sujo os cantinhos, tá vendo? Então, a gente tem que estar fazendo isso sempre. E aqui também, olha. Aí eu vou aproveitar e vou passar a bucha. Vou fazer uma misturinha de água, detergente com bicarbonato, para poder estar limpando bem esses rejuntos aqui. E já vou logo tirar o pó da estante, gente, porque aí a poeirinha que cair já fica aqui. E aí eu já venho e já limpo de uma vez. Aqui eu já vou aproveitar e passar um pano com limpa-vidro no azulejo, porque como eu já tô aqui em cima, tô aqui nesse degrauzinho aqui, aí já fica bem mais fácil. Eu já aproveito e limpo essa parte de cima e depois para limpar a parte de baixo fica bem mais fácil. Pronto, gente, limpeza concluída na estante. Tudo bonitinho, muito limpo. Já aproveitei, já limpei essa parte do azulejo aqui, na parte de cima. Aí eu vou limpar ali o garfo e o azulejo ali também. E aqui na parte de cima eu fico liberada. Nothing
to see. You left me in the dark now. Don't come be fake with me. What I do to you. Oh baby, what I do to you. And I'm like, oh, yeah, ooh, oh, baby, I don't know how far this goes, and ooh, oh, baby, I don't know how far. Tudo limpinho. O azulejo, eu tirei foto da plaquinha, da estante. O azulejo eu limpei bem. E o vidro também tá limpo, gente. Pelo lado de dentro, pelo lado de fora. E olha, as suculentas eu deixei essa semana lá no lado de fora. Pra tomar um ventinho, dar uma respirada melhor. Aí aqui, gente, eu vou fazer uma misturinha pra poder limpar o balcão. Aqui eu vou colocar metade dessa bacia aqui de água. Esse pote é de sorvete de 2 litros mesmo. Então, eu vou colocar 1 litro de água, aproximadamente. Aí, eu vou colocar 2 colherinhas de bicarbonato de sódio, para ajudar na limpeza. Vou colocar mais um pouquinho. E vou acrescentar também detergente. E aí, com essa mistura, eu vou usar a buchinha pra estar esfregando o balcão.
Gente, acabei, graças a Deus. Olha só que maravilha que ficou. Tudo muito limpinho. Chega, parece que o branco renovou. Olha só como ficou bom isso aqui. A bancada tá num brilho só. Olha só que maravilha. Aí aqui eu já coloquei até minha canequinha nova. Ela vai ficar aqui no meu cantinho do café. Olha só como ficou bonito, tudo branquinho. E olha o brilho, gente, dessa bancada. Foca nesse brilho. Ali eu vou deixar esse vidro com essas colheres de pau dentro, por enquanto. O cachepô, gente, depois eu vou comprar uma suculenta especial para colocar aí, porque eu ainda não tenho. Olha só que maravilha. Tudo muito limpinho. E aqui, gente, para finalizar, eu vou colocar bicarbonato nessa bucha. Tá vendo? Vou até jogar um pouquinho aqui nesse ralo. E vou vir com água fervendo. E vou jogar na minha buchinha. Pra poder deixar ela bem limpinha, tá vendo? Ó, espumou. É a reação que dá do bicarbonato. E o restinho da água, vou jogar no ralinho. E depois, quando a bucha esfriar um pouquinho, aí eu já guardo ela na cestinha que eu comprei, que vai ser para guardar ela. Aí eu já tenho até que repor, ó, o bicarbonato já acabou. Aí eu vou ter que repor ali no vidro. Gente, e os meus vidros de detergente, de creme, olha só que bonito que ficou. Como eles são muito maior que os de plástico que tava aqui, então olha só, o detergente parece que tem um risco. Já tinha pouco, né? Mas ele é bem maior, então eu já vou ter que repor o detergente e repor o creme também hidratante. E ficou muito bonito, do jeito que eu esperava. O balcão do lado de cá também, olha só que brilho que ficou. Ficou bem branquinho, eu lavei bem a parte do rejunte, olha como ficou da hora. Valeu a pena, gente. Essas 2 horinhas que eu peguei firme aqui na cozinha, valeu muito a pena. Trabalho finalizado com muito sucesso. Gente, eu não posso esquecer, olha, de pôr só um pouquinho de água aqui nessa suculenta. Ela já tava bem sequinha. Aí, como esse cachepô ali não tem furo, então não posso colocar muito pra não ficar encharcada. E agora eu vou colocar um pouco de água nessa grandona aqui. Nessa lindona. Gente, graças a Deus, finalizei o meu serviço. Eu tirei a minha manhã para dar conta dessa cozinha, para deixar ela bem limpinha. E graças a Deus, deu tudo certo. Ela já tá até mais leve, o ar ficou até mais gostoso, que é o resultado de limpeza, né, gente? Então, agora eu já posso pegar a minha maletinha, já vou guardar os meus produtos, cada um no seu lugar, os paninhos que eu usei, já vou colocar para lavar. Enfim, eu agradeço a todos pela companhia de vocês e espero muito que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Beijo no coração de todos e tchau!